Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo, graças a Deus, está tudo bem. Quantas saudades, não é mesmo, crianças? Então aproveitem para se inscrever no meu canal e deixar o seu like, ok? Crianças, para o vídeo de hoje, vocês irão aprender o som das vogais e como vocês devem registrar, ou seja, escrever cada uma delas, ok? Bom, crianças, o nosso alfabeto, ele possui 26 letras. Nele também temos as vogais, que são os 5 dedinhos da minha mão. Olha só, a letrinha A, E, I, O, U. Vamos fazer junto comigo? A, E, I, O, U. Agora, olha só, crianças, vamos observar como faz a minha boca quando eu falo cada letrinha e o som que elas emitem. Combinado? Então, vamos lá. A, E, I, O, U. Observaram, crianças? Para cada letrinha que nós falamos, a nossa boquinha tem um formato e elas também emitem um som, ok? Vamos junto comigo agora? Olha só, letrinha A. Olha como eu abro a minha boquinha. Mas como eu escrevo essa letra, professora Vanessa? Olha só, sobe, desce, fecha, ok? Vamos para a letra E. Fizeram aí junto comigo? Mas como eu escrevo essa letra, professora? Olha só, uma perninha e 3 pauzinhos, ok? Letrinha I. Vejam só, A, eu abro a minha boquinha. E, parece que eu estou sorrindo. I, eu fecho mais a minha boquinha. Sabe como escrevemos a letrinha I? Somente uma perninha. Só isso, crianças. E agora nós vamos para a letrinha O. Olhem a boquinha que faz O. E como nós escrevemos essa letra? Parece uma bolinha, O, que forma a minha boquinha, ok? E por último, nós temos a letrinha U. Olha, crianças, o biquinho que eu fiz. U. Como que eu escrevo essa letrinha, professora? Começa uma bolinha, mas não termina, ok? Então, olha só, crianças. As vogais, junto com as outras letras do alfabeto que se chamam consoantes, quando elas se unem, elas formam muitas palavrinhas, muitas palavras mesmo. E eu trouxe alguns exemplos para vocês dos sons que elas produzem. Então, olha só, vou dar um exemplo para vocês da letrinha A. Então, eu vou falar uma palavrinha. Olha só. Abacaxi. Ok? Então, olha, quantas vezes a professora abre a boca para falar essa palavrinha, ó? Abacaxi. 4 vezes eu abri a minha boquinha. Agora, observem o nome Ana. Olha só, A e A. O som sai pelo meu nariz. Então, olha só, Ana. Eu abro a minha boca 2 vezes e o som sai pelo meu nariz, ou seja, a letrinha A, eu vou encontrar A ou An, ok, crianças? Agora, nós vamos para a letra E. Então, eu vou falar uma palavra, ó. Elefante, ok? Olha quantas vezes eu abri a minha boquinha. Elefante, 4 vezes. E também encontro na palavra, no nome, Eva. Observem, crianças, que o E, ele teve 2 sons. Elefante
vá, ou seja, ele pode ter o som de E ou de E, ok? Vamos para a letra I, crianças, olha só. Igreja. Crianças, por favor, não pronunciem errado essa palavrinha. Muitas crianças falam assim, igreja. Não, igreja, ok? Então vamos lá, ó. Igreja. Eu abri a minha boquinha 3 vezes, certo? E olha só esse nome, I-A-R-A. Mudou o som do I? Não, permaneceu o mesmo, ok? Vamos para a letra O. Observem, crianças, vou falar um objeto. Óculos. Óculos. E também o nome Otávio. Otávio. Observem o som da letra O. Ele pode ser O de Otávio ou O de óculos, ok? E por último nós temos a letra U. Olha o biquinho. U. U do quê? Urubu. Olha só, crianças, abri a minha boquinha 3 vezes. Urubu. E também o nome Uriel. Uriel. Mudou alguma coisa o som? Não mudou, ok? Crianças, existem muitas outras palavrinhas que vocês podem ver a letrinha, as vogais, misturar com as outras letras do alfabeto, que são as consoantes. Mas agora, aí na casa de vocês ou na sala de aula, escrevam o nome de vocês e observem quais são as vogais que aparecem. Pode ser o nome de vocês ou o nome de quem mora com você. Combinado? Novamente, não se esqueçam de se inscrever no meu canal. Espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo, assim como todos os outros, ele foi preparado com muito carinho. Um beijo grande no coraçãozinho de cada um de vocês. Tchau!